Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre esse tema, Dia de Luz. Então, é importante nós lembrarmos que essa nossa existência aqui no corpo físico é uma grande oportunidade que nos é dada para crescermos intelectualmente e espiritualmente. Então, sabendo disso, devemos ver o dia que amanhece não como tudo igual, mas sim como oportunidades de aprendizados necessários. E é por isso que devemos ampliar o nível de consciência e aprendermos a ver os dias como dias de luz. E entendermos que os desafios pelos quais passamos são necessários para nós e devemos agradecer. E não devemos esquecer que Deus nunca dá a cruz maior do que possamos carregar. Tem uma historinha que diz: um homem achava que a sua cruz era muito pesada e comprida. Aí um dia ele teve a ideia de serrar a cruz para ficar mais curta e mais leve. Olhou para os lados e não viu ninguém. Então ele pegou o serrote e serrou um pedaço. Depois ele andou mais um pouco e olhou para os lados. Como não viu ninguém olhando, foi e serrou mais um pedaço. E assim por diante, seguindo a sua caminhada. Volta e meia, ele serrava mais um pedacinho. Quando ele chegou no final da estrada, ele se deparou com um abismo do qual ele teria que atravessar. E do outro lado havia um belo jardim onde ele descansaria daquela estrada tortuosa e empoeiradas. Mas, como a cruz estava pequena, ele não teve como atravessar. Moral da história: o comprimento da cruz era o tamanho certo que lhe servia de ponte para fazer essa travessia. Assim somos nós. Quando tomamos consciência do tamanho dos débitos que temos, pedimos para quitar todos de uma só vez. Porém, Deus nunca nos dá a cruz maior do que podemos carregar. E quando chegarmos do outro lado, veremos que muito pouco aproveitamos das oportunidades que nos foi permitidas. E muitas vezes contraímos ainda mais algumas dívidas. Então, pensemos nisso, vamos agradecer a cada dia que amanhece, porque realmente ele é dia de luz, a clarear os nossos caminhos. E quando nós aproveitamos o dia, olhando com um olhar positivo e com a certeza de que não estamos sozinhos, como também nos fala aquele poema que foi transformado em música por uma dupla sertaneja, Pegadas na Areia, aí seremos mais agradecidos a Deus e agradecido à vida. Que possamos refletir sobre isso e entendermos que nos momentos mais difíceis, Jesus nos carrega no colo, como nos diz a música. Então, agradeçamos todas as oportunidades de crescimento e evolução espiritual. Assim, com a consciência mais esperta, temos com certeza dias de luz. Gratidão a todos. Até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus. Amo vocês.